E ninguém acreditou quando eu disse que foi por amor. A minha mãe riu da minha cara, como se eu fosse uma piada de mau gosto num fado triste. Mas o pior veio depois, o dia em que ela me convidou para o casamento da minha irmã, com um sorriso de Madonna, sussurrou que eu era o demónio que não merecia estar lá. O sol de Lisboa batia impiedoso na varanda da nossa casa velha, onde o Tejo se estendia lá embaixo como uma serpente preguiçosa, indiferente aos segredos que engolia todos os dias. Eu estava de pé, com o telemóvel na mão, a ler a mensagem dela pela terceira vez: vem, filho. É família. Mas quando cheguei, o ar cheirava a jasmim e a traição. A minha mãe, com o seu vestido de linho branco que a fazia parecer uma viúva eterna, aproximou-se de mim com os braços abertos. Abracei-a, sentindo o perfume de lavanda que ela usava desde que eu era miúdo, misturado agora com o odor metálico do medo que eu carregava no peito. Não és bem-vinda ao casamento, disse ela, sorrindo como se estivesse a oferecer-me um pastel de nata fresco. As palavras saíram doces, enroladas na sua voz rouca de quem fumava demasiado, mas cortaram-me como o vidro partido das janelas do tram 28 que eu via todos os dias da minha janela. Eu congelei, o copo de vinho tinto que segurava escorregou ligeiramente na minha mão, salpicando o chão de mosaico com gotas vermelhas que pareciam sangue fresco. O quê? Murmurei, a voz presa na garganta como um espinho de figo da Índia. Ela inclinou a cabeça, os olhos castanhos, iguais aos meus, brilhando com uma pena calculada. É pela família, querido. A tua irmã. Ela quer um dia perfeito. Sem dramas. E foi aí que eu respondi. Não com lágrimas, não com gritos que ecoassem pelas ruelas estreitas de Alfama. Não, a minha resposta foi um sussurro frio, um veneno lento que comecei a destilar ali mesmo. Então, mãe, conta à noiva sobre o pai. Conta como ele não morreu de cancro, mas sim porque eu o enterrei vivo depois de ele te bater pela última vez. O silêncio que se seguiu foi ensurdecedor, mais alto que o fado que tocava ao fundo na rádio da cozinha. O rosto dela desfez-se como cera derretida sob o sol de verão, e eu soube, naquele instante, que a vingança não seria um ato, mas uma sinfonia, longa, dolorosa, e inteiramente minha. Eu sempre soube que a nossa família era uma casa de cartas construída sobre mentiras. O meu pai, o grande Manuel Santos, o homem que vendia vinhos do Douro como se fossem poções de imortalidade, era um tirano debaixo da pele de comerciante charmoso. Cresci a ouvi-lo bater na minha mãe nas noites em que o vinho azedo o transformava num lobo. Eu, com 10 anos, escondia-me debaixo da cama, os lençóis cheirando a mofo e a medo, contando as pancadas como se fossem badaladas de sino na sé de Lisboa. 1, 2, 3. Até que o silêncio caía, pesado como o nevoeiro do Tejo. E ela, a minha mãe, Isabel, limpava o sangue do nariz com um pano bordado e voltava para a cozinha cantarolando fados de Amália, como se o mundo pudesse ser remendado com canções. Quando eu tinha 18 anos, o suficiente para erguer um homem do chão, encontrei-o a esganá-la contra a parede da sala. O quadro de azulejos com cenas de marinheiros caiu, estilhaçando-se em 1000 pedaços azuis e brancos. Não pensei 2 vezes. Peguei na pá do jardim, aquela que ele usava para cavar as roseiras que ninguém regava, e atingiu na cabeça. Ele caiu como um saco de uvas esmagadas, gemendo, os olhos vidrados de ódio e surpresa. Mata-me, então, maricas, cuspiu ele, sangue na boca. E eu matei. Não com a pá, mas arrastando-o para o jardim, cavando um buraco superficial sob as oliveiras retorcidas, e cobrindo-o com terra úmida. Ele ainda respirava quando enterrei o último punhado, os dedos a arranhar o ar como raízes secas. Por amor, pai, disse eu, e voltei para dentro para ajudar a mãe a limpar o jantar. Ela nunca perguntou. Apenas me abraçou forte naquela noite, o corpo tremendo como folhas de sobreiro ao vento. Obrigada, filho, sussurrou, e selamos o segredo com um copo de porto envelhecido. A polícia disse que ele fugira com uma amante para o Brasil, levando o dinheiro da adega. A família enterrou o escândalo como enterrei o corpo, devagar, com flores frescas e mentiras bem ensaiadas. A minha irmã, a Catarina, a princesinha de 16 anos na altura, chorou por semanas, mas logo se consolou com os rapazes da escola e os sonhos de um futuro brilhante em Lisboa. Agora, 10 anos depois, cá estávamos, eu, aos 28, um designer gráfico freelance que mal pagava a renda do meu apartamento no Bairro Alto, bebendo gin tónico para afogar as noites em que o fantasma do pai me visitava em sonhos. E a Catarina, prestes a casar com o filho de um banqueiro de Cascais, num casamento de sonho na Quinta da Regaleira, com Sintra ao fundo como cenário de postal. A mãe organizara tudo, os vestidos de renda de Guimarães, os pastéis de Belém para o Branche, até o quartet de cordas que tocaria Vivaldi misturado com fado moderno. Mas eu era o elefante na sala, o segredo sujo que ela varrera para debaixo do tapete persa. Depois daquela conversa na varanda, fugi para as ruas de Alfama, o coração a martelar como o sino da igreja de São Vicente. Desci as escadinhas íngremes, passando por turistas com máquinas fotográficas que capturavam o encanto pintoresco,
ignorantes da podridão por baixo. Parei num barzinho escondido, o género de sítio onde os velhos jogam dominós e contam histórias de Salazar sem remorsos. Pedi um copo de aguardente, que queimei a garganta como ácido, e sentei-me a planear. Não era raiva cega, era algo mais profundo, uma dissecação fria da alma deles. Eu conhecia os pontos fracos, a mãe, com o seu medo de solidão que a fazia agarrar-se a qualquer homem que cheirasse a estabilidade, a Catarina, vaidosa como uma gata de siamesa, obcecada pela imagem perfeita nas redes sociais. E o noivo, o Pedro, um tipo de gravata fina e sotaque de Oeiras, que eu investigara no Instagram e descobrira com uma fraqueza por apostas online e putas discretas em Alcântara. A vingança começou subtil, como um nevoeiro que sobe do Tejo ao amanhecer. Mandei uma mensagem anónima para a Catarina, uma foto antiga do pai, borrada mas reconhecível, com uma legenda: pergunta à mãe onde ele está realmente. Ela respondeu com um "quem é?" para de brincar, mas eu via os pontos de leitura subirem como um termómetro. Depois, liguei para o Pedro, fingindo ser um credor de uma casa de apostas em Macau. Tens 3 dias para pagar os 5.000 euros, ou a tua noiva recebe as fotos das tuas noites em Alcântara. Ele gaguejou, prometeu pagar, mas eu não queria dinheiro, queria o pânico a corroer-lhe as entranhas. Enquanto isso, a mãe ligava-me todos os dias, a voz melosa como mel de rosmaninho. Volta, filho. Foi um erro. Vem ao ensaio do jantar. Eu ia, mas não como o filho arrependido. Sentava-me à mesa da sala de jantar, rodeado por tias tagarelas de Setúbal que falavam de receitas de bacalhau como se fossem segredos de Estado, e observava. Via as fissuras, a forma como a mãe evitava olhar para o retrato do pai na parede, ou como a Catarina checava o telemóvel a cada 5 minutos, os olhos inchados de noites sem dormir. Uma noite, durante o ensaio, servi o vinho e sussurrei à orelha da mãe: lembras-te do cheiro da terra molhada? Ele ainda lá está, a apodrecer. Ela derrubou o copo, o vinho espalhando-se como uma ferida aberta, e as tias pararam de rir, o ar carregado de perguntas não ditas. Eu sentia o poder crescer em mim, como as eras que escalavam as paredes da nossa casa, sufocando tudo ao seu alcance. Não era só sobre eles, era sobre mim, sobre o miúdo que se escondera debaixo da cama, transformado num homem que manipulava sombras. Lisboa, com as suas 7 colinas e os seus segredos enterrados, era o palco perfeito. Caminhava pelo Chiado à noite, passando pelas livrarias antigas onde essa de Queiroz zombava dos hipócritas, e planeava o próximo passo. Mandaria flores anónimas para a noiva, com pétalas envenenadas por perfume de jasmim, o mesmo que a mãe usava na noite em que enterrei o pai. Cada gesto era uma nota na minha sinfonia de dor, e eles dançavam sem saber. Mas o verdadeiro golpe veio 2 semanas antes do casamento. Eu infiltrara-me no grupo de WhatsApp das damas de honor, usando um perfil falso de uma prima distante de Coimbra. Lá, via as mensagens, a Catarina a queixar-se de premonições ruins, o Pedro a cancelar jantares por trabalho, a mãe a marcar consultas com um padre para exorcizar fantasmas. Ri-me sozinho no meu apartamento, com vista para o castelo de São Jorge que se erguia como um guardião indiferente. Então, enviei o vídeo. Não um qualquer, um que gravei na noite do enterro, escondido no telemóvel antigo que resgatara do caixote do lixo. Imagens tremidas, o pai a ser arrastado, o buraco a ser cavado, a terra a cair. Anónimo, para o e-mail da família toda, com assunto: o segredo de Alfama. O caos explodiu como um fogo de artifício no São João. A Catarina ligou-me em pânico, a voz histérica: foi você. Diga que não foi você. Eu neguei, calmo como o Tejo em dia de calmaria, mas dentro de mim, o prazer era uma lâmina afiada. A mãe apareceu à minha porta ao meio-dia, o rosto pálido como queijo de azeitão, batendo com os punhos até os nós dos dedos ficarem vermelhos. Porquê, filho? Porquê agora? Eu abri a porta devagar, convidando-a para entrar, e servi-lhe um chá de camomila, o mesmo que ela me dava quando eu tinha pesadelos de criança. Porque tu me disseste que não era bem-vindo, mãe. E eu quis mostrar que o inferno pode ser uma festa familiar. Sentámo-nos na cozinha, o sol filtrando-se pelas cortinas de renda, pintando sombras dançantes no chão. Ela chorava em silêncio, os soluços como fados abafados, e pela primeira vez em anos, vi a mulher por trás da máscara, frágil, quebrada, como o azulejo rachado na parede. Eu fiz o que fiz para te proteger, disse ela, finalmente. O teu pai. Ele teria destruído todos nós. Mas tu. Tu és pior. És o meu sangue. As palavras doíam, mas alimentavam o fogo. Abracei-a, sentindo o tremor do seu corpo, e sussurrei: então, deixa-me entrar no casamento. Deixa-me ser parte da família uma última vez. Ela assentiu, derrotada, e eu soube que o clímax estava próximo. Os dias seguintes foram uma dança macabra. O Pedro cancelou o casamento 2 vezes, depois voltou atrás, suando frio nas reuniões com o padre.
A Catarina, outrora radiante como uma estrela de fado, agora andava pelos corredores da casa como um fantasma, checando fechaduras e janelas. Eu ajudava, claro, consertava o vestido dela, que rasgara acidentalmente numa pregadeira solta que eu afiara, organizava o catering, garantindo que o vinho do Douro, o mesmo que o pai vendia, chegasse com rótulos falsos de vintage amaldiçoado. A família inteira andava em bicos de pés à minha volta, um equilíbrio precário como o aqueduto das águas livres, pronto a ruir ao menor abalo. Na véspera, recebi uma carta. Não por e-mail, mas em papel pautado, entregue por um miúdo de rua que eu reconheci das ruelas de Alfama. Era da mãe, perdão, filho. O casamento é amanhã. Vem. Mas lembra-te, o sangue lava o sangue. Rime, dobrando o papel e guardado no bolso da camisa. O sangue. Sim, era isso que nos unia, viscoso, indelével, como o vinho que manchara o mosaico meses antes. Eu acordei naquela manhã de sábado com o sol a invadir o quarto como um intruso, os raios dourados dançando sobre as paredes descascadas do meu apartamento no bairro Alto. O ar cheirava a pão fresco da padaria lá embaixo, misturado com o fumo distante dos churrascos improvisados nos terraços. Era o dia do casamento, e Lisboa acordava para celebrar, ou para sangrar, dependendo de quem perguntasse. Levantei-me, o corpo pesado de uma noite sem sono, atormentado por sonhos onde o pai se erguia da terra, as mãos ossudas a agarrar-me as canelas, sussurrando traição, em eco. Tomei um duche frio, a água a fustigar a pele como chicotadas, e vesti o fato cinzento que comprara em segunda mão na Feira da Ladra, elegante o suficiente para não chamar a atenção, mas gasto nos joelhos, como a nossa família. Desci as escadas em espiral, passando pela senhora do Restchon que regava as suas violetas com um arregador enferrujado. Bom dia, senhor João. Vai a um casamento? Perguntou ela, os olhos curiosos por trás das lentes grossas. Sorri, forçando os lábios a curvarem-se num arco falso. Sim, Dona Rosa. Um dia para recordar. Ela riu, um som rouco como cascalho, e eu saí para a rua, onde o ar vibrava com o zumbido das motas e o canto dos pardais nos fios elétricos. Apanhei o elétrico 28, aquele dinossauro amarelo que rangia nas curvas como um avô a contar histórias, e sentei-me ao lado de uma turista americana que folheava um guia de Lisboa, ignorante dos dramas que se desenrolavam nas sombras das colinas. A viagem foi um borrão de azulejos desbotados e varandas com roupa a secar, mas a minha mente era um turbilhão. Revivia cada passo, o vídeo enviado, as mensagens anónimas, as flores murchas que chegavam à porta da Catarina com notas como "O amor apodrece como o pai". Sentia uma euforia doentia, misturada com um vazio que me roía as entranhas. Era isto a vingança? Uma catarse solitária, ou apenas mais uma camada de lama no poço da nossa linhagem? O elétrico parou em Alfama, e eu desci, as pernas a levá-lo automaticamente pelas ruelas que conhecia de cor, onde cada pedra contava uma história de marinheiros perdidos e amantes traídos. A casa da família estava um formigueiro de atividade quando cheguei. Carros de luxo estacionados na praça estreita, floristas a descarregar ramos de rosas brancas que cheiravam a pureza fingida, e tias a gritar ordens em dialeto alentejano misturado com português de Lisboa. A mãe viu-me da janela da cozinha, o rosto uma máscara de compostura frágil, e assinou-me para dentro. João, graças a Deus, murmurou ela, puxando-me para o abraço que cheirava a sabonete de glicerina e pavor. A Catarina está um nervo. O Pedro quase fugiu esta noite. Mas vamos fingir que é perfeito, sim. Assenti, beijando-lhe a face salgada de lágrimas não choradas, e subi as escadas rangentes para o quarto da irmã. Ela estava lá, de peignoir de seda rosa, o cabelo louro, tingido, claro, para esconder as raízes escuras como as nossas, preso num coque desfeito. O espelho de corpo inteiro refletia uma noiva pálida, os olhos vermelhos de quem passara a noite a rezar ou vomitar. Irmão, disse ela, virando-se devagar, a voz um fio de seda rasgada. Foi mesmo o pai. No jardim? Diz-me que é mentira. Sentei-me na beira da cama, o colchão afundando sob o meu peso como uma confissão, e peguei na sua mão fria. É verdade, Catá. Eu fiz o que tinha de fazer. Para a proteger. Para todos nós. Ela puxou a mão de volta como se eu fosse fogo, os olhos flamejando com uma mistura de horror e fúria. Proteger? Tu destruíste tudo. O meu casamento, a minha vida. Eu devia ter-te matado em vez do pai. As palavras saíram como cuspidoras, e por um momento, vi o nosso sangue nela, o mesmo ódio que o pai vomitara na noite fatal. Levantei-me, calmo, e disse, então casa-te com ele. Mas lembra-te, segredos como o nosso não morrem enterrados. Eles crescem. Saí do quarto, deixando-a a soluçar, e desci para o jardim, onde o sol batia impiedoso nas oliveiras que escondiam o túmulo improvisado. O casamento era às 3 da tarde na Quinta da Regaleira, aquele labirinto de iniciação em Sintra, com postes espirais e estátuas de deuses pagãos que pareciam rir-se das nossas misérias humanas.
Alugámos autocarros para os convidados, 100 almas de família distante e amigos de conveniência, e o convo serpenteou pela autoestrada A5, passando por Cascais com o mar Atlântico a brilhar como uma promessa quebrada. Eu ia no autocarro da frente, ao lado da mãe, que apertava o terço no colo como se fosse uma âncora. Não estragues isto, João, sussurrou ela, os olhos fixos na estrada. Por uma vez na vida, sê o filho que eu criei. Ri-me baixinho, o som perdido no ronco do motor. Eu sou, mãe. Sou o teu espelho. Chegámos à quinta sob um céu de porcelana, o ar fresco de Sintra carregado com o perfume de eucaliptos e mistério. Os jardins eram um sonho gótico, túneis de era, fontes murmurantes, e o poço iniciático que descia 9 voltas até ao submundo, irónico, pensei, para uma família que já lá vivia. Os convidados dispersaram-se, as mulheres em vestidos floridos a chilrear como andorinhas, os homens de fato e gravata a fumarem charutos cubanos roubados. Eu vagueei pelos caminhos de cascalho, o casaco a roçar nas folhas úmidas, até encontrar o Pedro sozinho perto da capela, o rosto suado apesar da brisa. João, disse ele, estendendo a mão com hesitação, os olhos a evitarem os meus. Obrigado por não dizeres nada a Catá. Apertei-lhe a mão com força suficiente para os nós dos dedos branquearem. Ainda não disse, Pedro. Mas o teu vício em apostas? As raparigas em Alcântara? Isso pode mudar num instante. Ele empalideceu, o Adão Zápala subir e descer como um pistão. Eu parei. Juro. Pelo casamento. Sorri, um sorriso de tubarão. Casamentos são feitos de juras, não são? Como o nosso pai jurou amar a mãe para sempre. Soltei-lhe a mão e afastei-me, deixando-a tremer como uma folha de castanheiro. A cerimónia começou pontualmente, o órgão a entoar uma versão sacra de Ave Maria, que ecoava pelos arcos de pedra. A Catarina entrou pelo braço de um tio postiço, o vestido branco de renda ondulando como névoa, o véu a cobrir o rosto como um sudário. Ela parecia uma visão, frágil, etérea, mas eu via as tremuras nas mãos, o passo hesitante sobre o tapete de pétalas. O Pedro esperava ao altar, rígido como uma estátua de mármore, e o padre, um homem idoso de beja com sotaque arrastado, começou o sermão sobre o amor eterno e o perdão divino. Eu sentei-me na segunda fila, ao lado da mãe, que apertava o meu joelho com unhas cravadas na carne. Sorri, filho, murmurou ela. É o dia dela. Forcei um sorriso, mas os meus olhos estavam no par. Quando chegou a hora das votos, o Pedro gaguejou as palavras, a voz rouca, Catarina, eu. Eu prometo honrar-te em tudo. Ela respondeu, a voz um sussurro, e eu a ti, Pedro. Para sempre. Mas enquanto o padre os declarava marido e mulher, eu levantei-me devagar, o coração a bater um ritmo fúnebre, e aproximei-me do altar com um envelope na mão. Um presente, disse eu, alto o suficiente para o silêncio cair como uma guilhotina. Entreguei-o à Catarina, os olhos dela arregalados de terror. Dentro, não havia ouro ou joias, apenas uma foto ampliada do Jardim Alfama, com um X marcado no local do enterro, e uma nota, o amor enterra os seus. O grito dela foi abafado pelo beijo forçado do noivo, mas o caos irrompeu, tias a arfar, o padre a abençoar o ar, a mãe a cair de joelhos murmurando ave-marias. Eu recuei para as sombras dos jardins, o sol de Sintra a filtrar-se através das folhas como confetes sangrentos, e senti o primeiro gosto verdadeiro da liberdade, amargo, mas meu. O banquete seguiu-se como um funeral disfarçado de festa, os salões da Quinta da Regaleira transformados num labirinto de mesas cobertas de damasco branco e centros de flores que cheiravam em nojo e hipocrisia. Os convidados, aqueles abutres sociais de Lisboa e arredores, fingiam ignorar o incidente no altar, enchendo os copos de espumante de bairrada e rindo alto demais das anedotas sobre o trânsito na ponte 25 de Abril. Eu circulava entre eles como um fantasma benigno, aceitando cumprimentos com um aceno de cabeça e um sorriso que não chegava aos olhos. Parabéns à noiva, dizia um tio de Évora, batendo-me nas costas com uma mão pesada de vinho. E tu, João, quando é que casas? Uma moça bonita para acalmar esse ar de poeta torturado. Ria-me, o som vazio como o eco num poço seco, e respondia, quando encontrar alguém que suporte os meus segredos, tio. Ele piscava o olho, achando que era brincadeira, e eu afastava-me, o envelope vazio ainda queimando no bolso do casaco. A Catarina e o Pedro cortavam o bolo, uma torre de doce de ovos e nozes, adornada com flores comestíveis que pareciam veias expostas, posando para as câmaras com sorrisos plásticos. Mas eu via, o braço dela tremia ao segurar a faca, os olhos do noivo dardejavam para mim como setas envenenadas. Sentei-me à mesa da família, entre a mãe e uma prima longínqua de Porto Alegre que tagarelava sobre os netos e as vindimas no Alentejo. A mãe mal tocava na comida, empurrando o robalo grelhado com um garfo como se fosse uma relíquia profana. Tens de parar, sussurrou ela, os lábios pálidos a mal se moverem. Isto acaba aqui, João. Por favor.
Olhei para ela, vendo as rugas que o tempo e as mentiras haviam cavado ao redor dos olhos, e respondi baixinho: acaba quando eu disser, mãe. Lembras-te do pai? Ele parou quando caiu. Ela engasgou com o vinho, tossindo discretamente num guardanapo de linho, e eu servi-lhe mais água, o gesto paternal invertido. O baile começou ao pôr do sol, as luzes de cordas estendendo-se pelos jardins como constelações caídas, e uma banda de fado moderno, violas e acordeões misturados com beats eletrónicos, encheu o ar com melodias que falavam de saudades e corações partidos. A Catarina dançava a primeira valsa com o Pedro, os corpos rígidos como marionetas, o vestido dela a rodopiar em círculos que pareciam vórtices de desespero. Eu observava de uma mesa afastada, um copo de gin ginja na mão, aquela bebida forte de alcobaça que queima devagar, sentindo o álcool aquecer o sangue como lava. Uma das damas de honor, a Sofia, uma rapariga de olhos verdes e riso fácil de Cascais, aproximou-se e estendeu a mão. Dança comigo, João. Pareces precisares de distração. Aceitei, puxando-a para a pista de madeira polida, os nossos pés a pisarem o ritmo do fado rock que pulsava. Ela cheirava a perfume de baunilha e maresia, o corpo leve contra o meu, e por um momento, permiti-me fingir normalidade, um irmão de noiva, a flertar num casamento perfeito. O que é de errado com a tua família? Perguntou ela, a voz baixa no meu ouvido, o hálito quente como brisa de verão. Ri-me, girando-a num peão que a fez rir alto. Tudo e nada, Sofia. Somos como Sintra, belos por fora, cheios de túneis escuros por dentro. Ela inclinou a cabeça, os olhos curiosos, mas eu mudei de assunto, falando de viagens a Porto e vinhos do Dão, deixando-a embriagar-se na ilusão. Mais tarde, quando a lua subiu alta sobre as torres da regaleira, escapei para os jardins, os caminhos iluminados por lanternas que tremeluziam como almas penadas. Encontrei a Catarina sozinha perto do poço iniciático, o véu pendurado num ramo como uma bandeira de rendição, fumando um cigarro com mãos trêmulas. Irmão, disse ela, a voz rouca de fumo e lágrimas. Porquê? Eu era só uma miúda quando aconteceu. Não te fiz mal nenhum. Aproximei-me, o cascalho a crepitar sobre os sapatos, e sentei-me ao lado dela no banco de pedra fria. O poço bocejava ao nosso lado, escuro e infinito, um lembrete de descidas sem retorno. Não é sobre ti, Catá, disse eu, tirando-lhe o cigarro e dando uma passa profunda, o fumo a encher os pulmões como um bálsamo temporário. É sobre como eles nos moldaram. A mãe fingindo que o pai era santo, tu a construir a vida perfeita sobre areia movediça. Eu enterrei-o para acabar com o ciclo, mas olha para nós agora, ainda a sangrar. Ela virou-se para mim, os olhos azuis, herdados de uma avó esquecida, cheios de uma dor crua. Então para. Deixa-nos em paz. Casa-te, tem filhos, esquece a alfama. Toquei-lhe no ombro, sentindo o osso saliente sob a renda. Esquecer. Como a mãe esqueceu as nódoas negras. Não, mana. Isto é a minha penitência. E a vossa lição. Ela afastou-se, levantando-se com um movimento fluido de gazela ferida, e correu de volta para a luz da festa, o vestido sujo de terra como uma noiva de luto. Fiquei ali, sozinho com o poço, e pela primeira vez, uma rachadura surgiu na minha armadura. O que estava a fazer? Vingança era um vinho envelhecido, sim, mas bebia-se devagar para não envenenar o bebedor. Ouvi passos atrás de mim, a mãe, o rosto iluminado pela lua como um mármore espectral. Ele está a sussurrar para ti, não está, disse ela, sentando-se ao meu lado. O teu pai. Diz-me para te perdoar, mas eu não consigo. Olhei para ela, vendo a mulher que me dera à luz, agora envelhecida antes do tempo, os cabelos grisalhos a escaparem do penteado. Perdão é para os fracos, mãe. Nós somos santos, carregamos as cruzes. Ela pegou na minha mão, os dedos entrelaçados como raízes antigas, e chorou baixinho, o som misturando-se ao canto distante da banda. Naquele momento, sob as estrelas de Sintra, senti uma compaixão traiçoeira brotar, mas esmaguei-a, como esmagara o pai. A vingança não permitia fraquezas. Voltei à festa perto da meia-noite, quando o vinho fluía como o Tejo em maré alta e os convidados dançavam em grupos bêbados, cantando ranchos folclóricos misturados com pop de Marisa. O Pedro aproximou-se de mim no bar improvisado, um copo de conhaque na mão, os olhos enchetados de álcool e ódio. Tu és um filho da puta, sibilou ele, baixo o suficiente para não ser ouvido pelos tios ruidosos. Se não fosse pela Catá, eu chamava a polícia agora. Sorri, servindo-me de mais ginja, o líquido âmbar a brilhar à luz das velas. Chama, Pedro. Conta-lhe sobre as dívidas, as noites em Alcântara. Ou melhor, conta como eu te avisei e tu ignoraste. Ele ergueu o punho, mas baixou, o corpo a tremer de fúria contida. Tu vais cair, João. Alguém vai te enterrar como ao teu pai.
As palavras acertaram como um soco no estômago, evocando o cheiro de terra molhada e o último gorgolejo do velho. Talvez, respondi, erguendo o copo num brinde falso. Mas até lá, desfruta o teu felizes para sempre. Ele afastou-se, cambaleante para os braços da noiva, e eu bebi devagar, o álcool a queimar o caminho para o vazio. A noite avançou em ondas de riso e sussurros, mas o ar estava carregado de eletricidade, como antes de uma tempestade de verão no Douro. Eu dancei com tias, conversei com primos sobre futebol do Benfica, e até furtei com a Sofia de novo, os nossos corpos colados num slow de fado que falava de despedidas. Mas sempre, no canto do olho, via-os, a família, fragmentada como um azulejo partido. Perto das 2 da manhã, quando os últimos convidados começavam a dispersar, a mãe puxou-me para o lado, para um canto sombreado perto da entrada. Leva-me a casa, João. Não aguento mais. O regresso a Lisboa foi silencioso, o carro alugado a devorar a autoestrada escura, as luzes de Sintra a ficarem para trás como memórias desbotadas. Ela adormeceu no banco do passageiro, a cabeça encostada à janela, o terço ainda entre os dedos. Eu conduzia devagar, a mente a revisitar o dia, o envelope, o grito abafado, o poço que nos engolira a todos. Ao aproximar-nos de Alfama, o Tejo Negro ao lado, parei o carro perto do jardim da casa. Desce, mãe, disse eu, a voz firme. Ela acordou sobressaltada, os olhos confusos. O quê? Aqui. Sim. Vai ao jardim. Fala com ele. Diz-lhe que o casamento correu bem. Ela saiu do carro aos tropeções, o vestido amarrotado, e caminhou para as oliveiras, as mãos estendidas como uma sonâmbula. Fiquei a observá-la do carro, o motor ao ralenti, até ela cair de joelhos na terra, os soluços e quando na noite quieta. Então, arranquei, deixando-a lá, sozinha com os fantasmas que criáramos juntos. A vingança não era só deles, era nossa, uma teia que nos prendia a todos. As semanas seguintes foram um limbo estranho, como o período entre o Natal e o Ano Novo em Portugal, dias cinzentos de chuva fina que lavavam as ruas de Lisboa mas não os pecados das almas. Voltei ao meu apartamento no bairro Alto, o espaço apertado com posters de designers como Paula Scher nas paredes e um Mac antigo na mesa que zumbia como um inseto moribundo. O trabalho freelance pingava, logos para cafés de Chiado, sites para galerias de arte em Belém, nada que pagasse as contas sem me deixar faminto. Mas o dinheiro não importava agora, o que contava era o silêncio da família, aquele vácuo ensurdecedor que se seguia ao furacão. A Catarina enviou-me uma mensagem 3 dias depois do casamento: não voltes a contactar-me. Nunca. Bloqueou-me no WhatsApp, no Instagram, em tudo, como se eu fosse um vírus a erradicar. O Pedro, mais prático, mandou um e-mail de um endereço profissional: se respirares uma palavra, processo por extorsão. Assinado, advogado. Rima ao lê-lo, imaginando no seu fato cinzento de Cascais, a suar sobre papéis enquanto a noiva chorava no quarto. A mãe. A mãe era o epicentro. Ligava-me todas as noites, a voz um fio frágil: volta para casa, João. Estamos partidos, mas somos família. Eu respondia sempre o mesmo: família enterra os seus, mãe. Continua a regar as oliveiras. Saía para caminhadas longas pelo Tejo, os ténis a chapinhar nas poças deixadas pela garoa, passando pelos vendedores de castanhas assadas que aqueciam as mãos no frio de dezembro. Lisboa, com as suas luzes de Natal piscando nas fachadas barrocas, parecia uma cidade em luto festivo, sinos a tocar em igrejas antigas, enquanto o rio carregava segredos para o mar. Numa dessas caminhadas, parei no mirador da Senhora do Monte, onde os casais se beijavam sob o Cristo Rei distante, e fumei um cigarro, o fumo a subir como orações não respondidas. Foi aí que a vi, a Sofia, a dama de honor, sentada num banco com um livro nas mãos, o cabelo ruivo a brilhar ao sol fraco. João, chamou ela, levantando-se com um sorriso surpreso. Que coincidência! Ou destino! Abracei-a levemente, sentindo o calor do seu casaco de lã contra o frio que me invadia os ossos. Destino é para fados, Sofia. Eu chamo-lhe timing. Sentámo-nos juntos, o banco úmido a molhar as calças, e falámos, de tudo e de nada. Ela contava-me da sua vida em Cascais, aulas de yoga na praia e um ex-namorado que fugira para o Brasil com as poupanças dela. Eu ouvia, partilhando pedaços inofensivos, o meu amor por azulejos antigos e o ódio ao trânsito do Marquês de Pombal. Não mencionei o enterro, o envelope, o casamento em ruínas. Em vez disso, beijámo-nos ali, sob o olhar indiferente da cidade, os lábios dela doces como arroz doce de Natal. O caso com a Sofia tornou-se um bálsamo inesperado, encontros roubados em cafés escondidos do cais do Sodré ou noites no meu apartamento, onde o cheiro dela, baunilha e sal, afogava o fantasma do pai. Ela ria das minhas piadas secas sobre a burguesia lisboeta, traçava mapas imaginários no meu peito com os dedos, e pela primeira vez em anos, senti algo além de ódio, uma faísca de luz, frágil como uma vela ao vento.
Conta-me o teu segredo, pediu ela uma noite, aninhada nos lençóis amarrotados, o luar a filtrar-se pela janela entreaberta. Hesitei, o coração a martelar, e disse: o meu segredo é que eu não sou quem pareço. Ela riu, beijando-me o ombro. Quem é, João? Ninguém é. Mas os segredos têm pernas, em Lisboa. Uma semana depois, a mãe apareceu à porta do meu prédio, o rosto magro como um ícone religioso, carregando uma caixa de pastéis de nata quentes da pastelaria de Belém. Preciso de falar contigo, disse ela, ignorando o porteiro que nos olhava curioso. Subiu as escadas atrás de mim, ofegante, e sentou-se na minha cadeira de escritório, as mãos a tremer ao abrir a caixa. Como um, filho. São os teus favoritos. Mordisquei o creme a queimar a língua como uma confissão, e esperei. A Catarina está grávida, anunciou ela, os olhos fixos no chão. 3 semanas. Descobriu ontem. O mundo parou, o Tejo lá fora congelado no inverno, e eu senti uma náusea subir, não de ciúme, mas de terror. Um filho. Sangue novo na nossa linhagem amaldiçoada, um inocente a herdar o veneno. E o Pedro sabe, perguntei, a voz neutra como o rosto de um póquer. Ela assentiu, limpando uma lágrima com o guardanapo da pastelaria. Sabe. E perdoou tudo, pelo bebê. Vão tentar de novo, um casamento pequeno no Alentejo, em primavera. Silêncio caiu, pesado como chumbo, e eu soube que o jogo mudara. Vingança contra os vivos era uma coisa, contra o futuro, outra. Naquela noite, depois de ela partir, liguei para a Catarina, o número dela ainda gravado na memória, apesar do bloqueio. Ela atendeu ao terceiro toque, a voz dura: o quê, demónio? Parabéns, mana, disse eu, forçando leveza. Um bebê. Vai ser lindo, como tu. Pausa longa, cheia de estática. Obrigada. Mas fica longe. Pelo miúdo. Desliguei, o telefone quente na mão, e saí para a rua, a chuva fina a molhar o rosto como lágrimas alheias. Caminhei até ao terreiro do Paço, as arcadas iluminadas por candeeiros de ferro forjado, e sentei-me nos degraus da estátua de D. José I, o rei amontante impassível sobre o caos humano. Foi aí que a dúvida me atacou, feroz como um cão de rua. Tinha eu ido longe demais. O pai merecera o fim, as pancadas, o terror, mas a Catarina. A mãe. E agora, um bebê inocente, a nascer num ninho de serpentes. Lembrei-me das histórias da avó, contadas à lareira em noites de inverno, de como os santos sempre carregavam uma maldição, de amores traídos em Coimbra e fortunas perdidas no mar. Talvez fosse isso, não vingança, mas destino, uma roda que girava sem piedade. Dias depois, o inevitável aconteceu. Um detetive particular, contratado pelo Pedro, supus, bateu à minha porta, um homem atarracado de leiria com bigode grisalho e olhos de falcão. Senhor Santos. Podemos falar sobre o seu pai. Convidei-o para entrar, oferecendo café forte de máquina, e sentei-me à frente dele, as mãos cruzadas como num confessionário. Ele mostrou fotos, o jardim escavado, ossos expostos pela chuva de inverno, relatórios da polícia que eu ignorara. Alguém denunciou. A sua mãe, talvez. Ou a irmã. O quarto girou, o cheiro de café a misturar-se com baile, mas mantive a voz firme. E agora? Agora, senhor, é assassinato. Vamos precisar da sua declaração. Levantei-me devagar, o mundo a inclinar-se como o elétrico 28 numa curva apertada. Eu enterrei-o vivo, sim. Para parar a dor. Mas pergunta à minha mãe, ela ajudou a cobrir. Ele anotou, impassível, e saiu, deixando-me sozinho com o eco das algemas imaginárias. Liguei para a Sofia em pânico, a voz quebrada pela primeira vez. Foge comigo, supliquei quando ela chegou, os braços à volta do meu pescoço. Para onde? Porto. Brasil. Ela beijou-me, os lábios salgados. Para onde o teu coração mandar, João. Mas o coração não mandava, gritava. Naquela noite, dirigi-me à Alfama sob a chuva torrencial, os limpa-vidros a lutar contra o dilúvio, e parei no jardim. A mãe estava lá, de joelhos na lama, a regar as oliveiras com uma mangueira velha, como se pudesse reviver o morto. Sabias que iam escavar? Gritei por cima do rugido da água. Ela olhou para mim, o rosto lavado pela chuva, e assentiu. Tinha de acabar, filho. Pelo bebê. A fúria explodiu, cega e pura, e eu avancei, as mãos a apertar os seus ombros. Traição. Tu me entregaste. Ela não resistiu, os olhos calmos como o Tejo em bonança. Não, João. Eu confessei. Por nós todos. Soltei-a,
caindo para trás na lama, o mundo a dissolver-se em gotas frias. A polícia chegou minutos depois, sirenes cortando a noite como facas, e algemaram-me ali mesmo, na terra que o pai fertilizara com o seu último fôlego. Enquanto me arrastavam para o carro patrulha, vi a mãe levantar-se, o vestido colado ao corpo, e sussurrar: "Perdão, meu amor." A cela em Chelas era um cubículo de betão cinzento, o ar cheirando a desinfetante e desespero humano. Partilhava-a com um ladrão de Setúbal que ressonava como um motor avariado, e as noites eram longas, pontuadas por gritos distantes e o tic-tac de um relógio invisível. O interrogatório veio no dia seguinte, o detetive de Leiria, agora com um blazer mais formal, a sentar-se do outro lado da mesa de metal. "Conta a história toda, Santos." "Da pancada à pá." Falei, a voz rouca como cascalho molhado, o esconderijo debaixo da cama, o arrastar pelo jardim, o último olhar do pai, ódio puro, misturado com algo que parecia orgulho torcido. Eles gravaram tudo, o microfone a capturar cada pausa, cada tremor. "E a família?" "Sabiam." Assenti. "A mãe ajudou a mentir." "A irmã?" "Descobriu tarde." Ele inclinou-se para a frente, os olhos perfurantes. "Motivo?" "Raiva." "Herança?" Rime, um som seco como folhas mortas. "Amor, inspetor." "O tipo de amor que enterra monstros." Ele abanou a cabeça, anotando, e eu soube que o julgamento seria um circo, jornais de Lisboa a regurgitarem o escândalo dos Santos de Alfama, o filho que matara o pai por honra familiar. A Sofia visitou-me uma semana depois, separada pelo vidro grosso da sala de visitas, o telefone pegajoso na mão. "Eu acredito em ti", disse ela, os olhos verdes nublados de lágrimas. "Foi autodefesa." Apertei o auscultador, desejando atravessar o vidro. "Vai-te embora, Sofia. Antes que te suje." Ela abanou a cabeça, teimosa como uma mula alentejana. "Espero por ti." Leu os meus livros na cela, aquele sobre a redenção em Lisboa. Beijámo-nos através do vidro, um beijo fantasma, e ela saiu, deixando-me com o eco do seu perfume. As cartas começaram a chegar, da mãe, curtas e entrecortadas, falando do bebê que crescia no ventre da Catarina, uma menina, chamá-la-iam Isabel, em honra da avó. "Ela chuta forte, como tu fazias." Da Catarina, uma só: "O ódio acaba aqui." "Pelo sangue." Do Pedro, nada, silêncio de cobarde. E de advogados, pilhas de papéis sobre plágio, testemunhas, atenuantes. O meu advogado, um tipo magro de Coimbra com sotaque arrastado, prometia mínimo 10 anos, se fores bom rapaz no banco dos réus. O julgamento veio em março, com a primavera a brotar em Lisboa como uma ferida aberta, jacarandás roxos manchando as ruas, o ar quente de promessas falsas. O tribunal no Campus de Justiça era um bloco moderno de vidro e aço, contrastando com o drama barroco da nossa história. Sentei-me no banco dos réus, algemado mas limpo, o fato azul emprestado a coçar a pele. A sala cheirava a madeira polida e ansiedade, cheia de repórteres com blocos de notas e familiares distantes que fingiam choque. A procuradora, uma mulher de Setúbal com voz de trovão, pintou-me como monstro. O acusado enterrou o pai vivo, num ato de fúria filial, e manipulou a família para encobrir o crime. Testemunhas desfilaram, vizinhos de Alfama que ouviram gritos naquela noite, o detetive com as fotos dos ossos. Então, a minha vez. Subi ao estrado, as pernas firmes apesar do tremor interior, e contei a verdade nua, as pancadas, o medo, o momento em que a pá se ergueu. "Não foi assassinato", disse eu, olhando para o júri, rostos comuns, como padeiros e professoras de Lisboa. "Foi sobrevivência." "Para ela." Apontei para a mãe, sentada na primeira fila, o ventre arredondado sob o casaco, os olhos inchados. O advogado dela testemunhou por último, a voz quebrando ao descrever as nódoas, os silêncios, o copo de porto que selara o pacto. "Eu sabia", admitiu, as lágrimas a caírem como chuva de primavera. "E falhei em parar." O silêncio que se seguiu foi palpável, o juiz a bater o martelo para o intervalo, e eu voltei ao banco, o coração a latejar como um tambor fúnebre. O veredito veio como um veredito de fado, lento, inevitável, carregado de melancolia. 10 anos, com possibilidade de condicional após 7, por homicídio em defesa própria atenuado por circunstâncias familiares. A sala aplaudiu baixinho, não por mim, mas pelo drama que os tabloides devorariam, o enterro de Alfama, amor ou loucura. Saí algemado para o transporte prisional, o sol de Lisboa a bater nas janelas gradeadas como um adeus cruel. A mãe esperava do lado de fora, o rosto uma máscara de alívio e dor, acenando com um lenço branco que tremulava como bandeira de rendição. "Escreve, filho", gritou ela por cima do barulho. "Pela Isabelzinha." A prisão em Évora era um forte antigo, paredes de pedra que ecoavam com séculos de pecados ibéricos,
agora adaptado para o século XXI com celas partilhadas e programas de reabilitação que cheiravam a cinismo. O meu companheiro de cela, o Zé, um antigo contrabandista de tabaco do Algarve, recebeu-me com um aperto de mão calejado e bem-vindo ao inferno com vista para Oliveiras. As rotinas eram rituais monótonos, acordar ao nascer do sol, café aguado e pão duro no refeitório, horas no pátio a jogar sueca com cartas manuseadas até à exaustão. Mas o pior era a solidão interior, o tempo que se esticava como queijo de serpa, permitindo que os fantasmas visitassem. O pai vinha primeiro, nas noites quentes de verão, o seu rosto barbudo emergindo das sombras da cela, os olhos acusadores. Vingaste-me mal, rapaz, sussurrava ele, a voz rouca de terra. Eu bati nela porque a amava, como tu odias agora. Acordava suado, o Zé a resmungar pesadelos outra vez, e saía para o pátio, onde o sol alentejano batia impiedoso, queimando a pele como penitência. Escrevia cartas, para a mãe, descrevendo as estrelas sobre a Évora que pareciam mais próximas que as de Lisboa, para a Sofia, pedindo perdão por a envolver no meu caos, para a Catarina, silenciosa como um túmulo. As respostas variavam. A mãe escrevia semanalmente, páginas cheias de novidades mundanas, o bebê nascera forte, uma menina de olhos castanhos como os nossos, com um choro que acordava os vizinhos de Alfama. Ela ri para as Oliveiras, João. Como se soubesse. Enviava fotos, a Isabelzinha no colo da avó, o pai dela a construir um berço de madeira de sobreiro, e eu guardava-as debaixo do colchão, tesouros contra a erosão do tempo. A Sofia visitava mensalmente, o comboio de Lisboa a Évora tornando-a pálida e magra, mas os seus olhos ainda brilhavam. Li o teu último desenho, dizia ela, referindo-se aos esboços que enviava, paisagens de Sintra distorcidas em labirintos. És artista, não assassino. Beijávamo-nos através do vidro, promessas sussurradas de um futuro incerto. A Catarina veio só uma vez, 6 meses após a sentença, o ventre ainda arredondado de gravidez recente, gêmeos, anunciou o Pedro num e-mail seco. Sentou-se do outro lado do vidro, o rosto endurecido como cortiça envelhecida, os cabelos presos num rabo de cavalo prático. Mãe insiste que venha, disse ela, a voz sem emoção. Queria ver se estás vivo. Apertei o telefone, sentindo o plástico morder a palma. E o bebê? Os gêmeos. Ela tocou na barriga, um gesto protetor. Sãos. Chamámo-os Manuel e Isabel, em memória. O nome do pai acertou como um murro, e eu engoli em seco. Perdão, Catá. Pelo envelope, pelo casamento. Ela olhou-me fixo, os olhos iguais aos meus, frios, profundos. Perdão não apaga ossos, João. Mas pela miúda. Pela Isabel. Eu tento. Mãe lê as tuas cartas para ela, como contos. Silêncio caiu, pesado, até ela se levantar. Cuida-te. Não te tornes como ele. Saiu sem olhar para trás, deixando-me com o eco das palavras, não te tornes como ele. O pai, o monstro que criara. O tempo na prisão era um rio lento, erudindo arestas. Participei nos programas, terapia de grupo onde homens tatuados choravam sobre pais ausentes, aulas de arte onde pintava azulejos imaginários com motivos de marinheiros afogados. O terapeuta, um psicólogo de beja com barba grisalha, cavava fundo, a vingança foi contra ti mesmo, João. Enterraste o pai, mas também a tua inocência. Assentia, desenhando espirais nos blocos de notas, mas no fundo, sabia a verdade, a vingança fora uma ponte, frágil, mas necessária, para atravessar o abismo da culpa. Uma tarde de outono, 2 anos no regime, recebi uma carta diferente, do Pedro. Curta, datilografada, o Manuel caiu da bicicleta. Fratura no braço. A Catá está destruída. Pede por ti. O papel tremeu na minha mão, o Zé erguer uma sobrancelha do beliche. Família, hein? Dirigi-me ao pátio, o vento alentejano a varrer folhas secas, e chorei pela primeira vez, não pelo miúdo, mas pela teia que tecera, agora a enredar os inocentes. Escrevi de volta, a caneta a rasgar o papel, diz a Catá que eu sinto. E que o amor, às vezes, enterra vivo. A Sofia propôs casamento numa visita de inverno, o vidro embaçado pelo nosso fôlego. Quando saíres. Uma cerimónia pequena em Cascais, com o mar como testemunha. Rime, o som aliviado. Sem envelopes anónimos, prometo. Ela sorriu, traçando um coração no vidro. Sem segredinhos. Só nós. Mas os segredos persistiam. Sonhos com o pai misturavam-se agora com visões da Isabelzinha, correndo pelo jardim de Alfama, a rir para as oliveiras que sussurravam traições. Libertação veio em 2030, após 7 anos, com condicional impecável e uma carta de boa conduta que cheirava a tinta fresca. Saí pelas portas de ferro sob um céu de Évora azul,
o ar livre a encher os pulmões como vinho novo. A mãe esperava no táxi, mais velha, os cabelos brancos como algodão, mas os olhos ainda cheios de lavanda. Bem-vindo a casa, filho, disse ela, abraçando-me forte. Alfama recebera-me de braços abertos, as ruelas iguais, o Tejo eterno, mas as oliveiras podadas, o jardim limpo de fantasmas. A Catarina e o Pedro viviam agora em Oeiras, uma casa moderna com vista para o mar, os miúdos, Manuel de 10 anos, com um braço curado mas uma cicatriz fina, Isabel de 8, olhos curiosos, e os gêmeos mais novos, risonhos como o sol de verão. Receberam-me com hesitação, o Manuel a apertar-me a mão como um homem, a Isabel a perguntar, és o tio que enterrou o avô, franca como uma navalha. Expliquei como pude, enterrei o monstro, para proteger a família. Ela assentiu, sábia além da idade, e correu para brincar. A Sofia esperava em Lisboa, o apartamento no bairro Alto agora nosso, com azulejos novos nas paredes e desenhos meus emoldurados. Casámo-nos em maio, numa capela pequena em Belém, com os Jerónimos ao fundo como guardião. A família veio toda, mãe, irmã, cunhado, sobrinhos, um círculo fechado de cicatrizes curadas. Não houve envelopes, só votos sinceros, no bem e no mal, sem enterrar segredos. Mas à noite, quando a casa dorme e o Tejo murmura lá embaixo, ainda ouço o pai. Não como acusação, mas como lembrete, o amor é uma pá, cava fundo, enterra vivo, mas também planta sementes. Rego as minhas próprias oliveiras agora, no jardim que comprei em Alfama, e sorriu para as estrelas. A vingança acabou, a vida, essa sim, é a verdadeira sinfonia, longa, imprevisível, e inteiramente nossa. Anos fluíram como o Douro em cheia, carregando detritos mas deixando solos férteis. Aos 38, eu era um homem renovado, designer estabelecido, com um estúdio no Chiado onde jovens talentos vinham aprender a capturar a alma de Lisboa em pixels e traços. A Sofia, agora minha esposa, companheira de noites quentes e manhãs preguiçosas, gerenciava uma galeria de arte em Alcântara, expondo artistas que pintavam o Atlântico com cores de saudade. Tínhamos um filho, o Tomás, de 4 anos, com cachos ruivos como os da mãe e olhos castanhos que questionavam o mundo como os meus. Papá, por que as oliveiras choram? Perguntava ele, tocando as folhas no nosso jardim alugado em Alfama. Explicava com histórias suavizadas, choram de alegria, por verem as raízes fortes. A família expandira-se em camadas de perdão relutante. A mãe, agora avó dedicada, vivia num apartamento modesto em Graça, rodeada de netos que enchiam de barulho e beijos. Vinha aos domingos para almoços de cozida à portuguesa, as mãos trêmulas a servir o caldo fumegante, os olhos a evitarem o jardim mas a sorrirem para o Tomás. És como o teu pai, mas melhor, dizia ela, e eu assentia, sabendo que o pai era eu, não o fantasma enterrado. A Catarina e o Pedro prosperavam em Oeiras, ele subindo na hierarquia bancária com gravatas cada vez mais finas, ela a gerir uma boutique de moda sustentável que vendia rendas de Guimarães recicladas. Os miúdos cresciam selvagens e felizes, Manuel, agora um adolescente desengonçado apaixonado por futebol do Sporting, perdoara-me com um abraço desajeitado após um jogo em Alvalade, Isabel, a sábia de olhos profundos, escrevia poemas sobre o Tejo que me enviava por e-mail, pedindo feedback como se eu fosse mentor em vez de tio ex-presidiário. Os gêmeos, Francisco e Maria, eram tornados de energia, correndo pelo jardim nas visitas como furacões em miniatura. Mas as fissuras persistiam, como veias no mármore antigo. No 10º aniversário da minha saída da prisão, organizámos uma reunião familiar na Quinta da Regaleira, o mesmo local do casamento desastroso, agora um símbolo de redenção irónica. O sol de verão batia nos jardins, as estátuas pagãs a vigiarem-nos com sorrisos enigmáticos. Trouxemos piquenique, queijos de azeitão, enchidos do Alentejo, vinho verde fresco que borbulhava nos copos de plástico. As crianças corriam pelo poço iniciático, gritando ecos que subiam das profundezas, enquanto os adultos se sentavam em mantas xadrez, o ar carregado de conversas superficiais. Foi a Isabel quem quebrou o gelo, aos 18 anos, com o cabelo solto como uma cascata castanha e um vestido de linho que a fazia parecer uma musa de essa. Tio João, conta a história verdadeira, pediu ela, os sobrinhos calados à volta como um coro expectante. O Pedro engasgou com o vinho, a Catarina a lançar-me um olhar de pânico, a mãe a apertar o terço. Eu hesitei, o Tomás no meu colo a brincar com um pau como se fosse uma pá miniatura, e comecei, era uma vez um pai mau, que batia na mãe como o vento bate nas oliveiras. O filho, eu, pegou numa pá e acabou com isso. Enterrou o mal, para que o bem crescesse. As crianças ouviram, olhos arregalados, e o Manuel perguntou, e foste para a cadeia como super-herói? Ri-me, bagunçando-lhe o cabelo. Não, como homem que errou. Mas aprendi, o amor não enterra, planta. A Catarina chorou então, silenciosamente, e o Pedro pôs o braço à volta dela, um gesto de aceitação tardia. A mãe ergueu o copo, pelo bem que cresceu. Brindámos, o vinho doce na língua,
e pela primeira vez, o peso no meu peito aliviou, não desaparecido, mas partilhado. A vida seguiu em ritmos portugueses, verões em Cascais com churrascos na praia, o mar a lavar os pés das crianças, natais em Alfama com fados ao vivo e rabanadas douradas, Páscoas no Alentejo, caçando ovos de chocolate entre sobreiros centenários. A Sofia e eu crescemos juntos, as noites de paixão dando lugar a cumplicidades quietas, lendo Camões à luz de velas enquanto o Tomás dormia. Mas o passado sussurrava, em momentos inesperados, uma notícia no jornal sobre escavações em jardins lisboetas, ou um sonho onde o pai dançava fado comigo, os pés a pisar em terra solta. Numa noite de outono, 5 anos após a reunião na regaleira, recebi uma chamada da mãe: vem depressa, João. O jardim. As oliveiras estão a morrer. Dirigi-me à Alfama sob a lua cheia, o Tejo prateado como mercúrio, e encontrei-a ajoelhada na terra seca, as raízes expostas como veias varicosas. Seca, murmurou ela, as mãos sujas de pó. Como nós. Cavei com ela, as mãos calejadas pela arte agora a manejar a pá velha, a mesma. E plantámos mudas novas, oliveiras de Espanha, resistentes, com promessas de azeite futuro. Enterramos o velho, disse eu, cobrindo a terra. Plantamos o novo. Ela sorriu, fraca mas verdadeira, e abraçamo-nos ali, o cheiro de terra a unir-nos como no início. A Catarina chegou pouco depois, com a Isabel ao lado, e juntas regámos as mudas com água do Tejo, um ritual pagão sob estrelas indiferentes. Pela família, disse a Catá, e pela primeira vez, acreditei. O fim, ou o começo, veio numa manhã de primavera, com o azar a perfumar o ar de Lisboa. Tomás, agora alto como eu, mostrou-me um desenho, um jardim cheio de oliveiras, uma família à roda de uma mesa, o Tejo ao fundo. É a nossa história, papá? Perguntou. Assenti, beijando-lhe a testa. Sim, filho. Uma história de enterros e renascimentos. E enquanto o sol subia sobre as 7 colinas, soube que a vingança fora uma fase, escura, necessária, mas a vida era o fado verdadeiro, cantado com dor, mas sempre com esperança no